Para você que acompanha a nossa programação todos os dias, muito obrigada pelo seu carinho, pela sua audiência. É bom demais tê-lo aqui com a gente na nossa programação. Muitíssimo obrigada sempre, viu? Quer participar comigo? Então manda seu WhatsApp, que é muitas notícias, muitas informações, muita música. Começa a partir de agora aqui na sua rádio preferida. Você deve estar entendendo nada, né? Pois a gente vai explicar para você. O rádio, há mais de 88 anos, tem feito parte do dia a dia dos brasileiros. E nos dias de hoje, ele tem um papel muito mais importante. Na escola Orlando Freire, por exemplo, os alunos aprendem se comunicando. E isso apaixonou não só os alunos, mas também os professores. Coisas estão indo aqui pela rádio, pela nossa cidade, passando algumas informações do dia para alguns de vocês que nos acompanham. Eu cheguei aqui em 2010. A escola já tinha umas caixas de sons no pátio, mas esporadicamente se usava essas caixas. Não era uma coisa assim fixa. Aí eu cheguei e dei ideia para a diretora, né? Vamos montar uma rádio? Aí vem aquela pergunta, e o barulho? Não vai atrapalhar as aulas? Não, não vai atrapalhar não. Vamos fazer um intervalo só. Aproveitar o intervalo, que é o horário que os alunos estão mesmo naquele momento de lazer, ouvir uma boa música, ouvir uma boa entrevista, então. O equipamento da escola já tinha. Nós apenas usamos recursos humanos só para montar essa rádio, né? Os benefícios não param por aí. Conta pra gente, professor, quais foram as transformações que esse veículo tem causado aí na escola? Primeiro tira o foco da violência, né, Carla? Eu acho que isso é importante. Em vez de eles ficar naquele foco das brigas, do intervalo, eles ficam ouvindo a música. As escolas, qualquer escola pode montar uma rádio. Ah, mas vocês têm um estúdio já prontinho? Temos. Nós temos 8 anos de trabalho. Nós não começamos assim não, Carla. Nós começamos com uma caixa de som no pátio. Era uma caixa de som, um microfone e um microsystem. Essa era a rádio. Aos poucos, foi entrando a diretora, conversando com a direção, e eles acreditaram no trabalho. Gente, esse é um trabalho bacana, né? Começamos a ver a premiação. Foi quando realmente veio aquele número. Bom, agora vamos montar para vocês um estúdio para que vocês possam ter o espaço de vocês mesmos. Nós usamos o equipamento aqui, o playlist, que rádios mesmo oficial usa esse equipamento aí fora. Tivemos alunas que passaram aqui que hoje já estão na comunicação, trabalham na comunicação já, né? A nossa aluna passou aqui, a Larissa, que é uma aluna bacana que passou por aqui, ela hoje já está no meio de comunicação trabalhando. Isso que ela está com acho que uns 15 anos hoje, 14 anos. Então, quer dizer, para nós foi bom. A rádio, acho que esse, a maior resposta que nós temos da rádio é essa, ajudar os alunos, né? A Rádio Falante é um projeto tão transformador que teve sua importância reconhecida fora dos portões da escola. E isso rendeu vários prêmios, o que deixa os envolvidos orgulhosos e emocionados. O rádio tem um papel fundamental, não só de informar, mas também de influenciar diretamente a vida das pessoas. Na escola Orlando Freire, por exemplo, não tem sido diferente. Tinha alunos que não falavam, que eram retraídos, tímidos, e com o projeto nós percebemos que mudou a vida, mudou o jeito, mudou a maneira, o comportamento de sala de aula. Então mudou a vida da pessoa e a vida profissional. Muitos passaram pela rádio e mudaram. Um falou, vou fazer direito, aí já não faz, não quis mais fazer o curso de direito, já foi para jornalismo. Então mudou a vida do aluno. E hoje é acadêmico, né? Porque muitos estão na faculdade, então mudou bastante. Então você vê essa diferença na vida, na forma, na maneira de falar, de se expressar. Então o projeto ajudou muito isso. Eu pude perceber isso em sala de aula. Lembra da aluna Larissa, que a gente citou no comecinho da matéria, lá da escola, que começou tímida no projeto? Então, Larissa, conta pra gente o que mudou a sua vida desde o seu envolvimento com a rádio aí na escola Orlando Freire. O que mudou na minha vida foi a oportunidade. As oportunidades que me surgiram a partir do projeto da Rádio Falante e da TV Paredão, que foi onde eu aprendi a ler. Não só ler assim normal, mas ler com crítica. Uma leitura mais analítica, né? As palavras nossas de cada dia, a nossa principal matéria-prima, para que a gente possa continuar indo ao encontro de milhares de pessoas todos os dias e seguir transformando e encantando essas novas gerações.